Esse é mais um tour quinto andar. Estamos no bairro de Caraí para mostrar esse imóvel para vocês. A gente está aqui na. Vai começar aqui pela sala. E a gente vai começar aqui a mostrar esse imóvel para vocês. Olha que legal essa iluminação nesse teto. Olha que bacana. Tem no quinto andar as fotos da sala, tanto com a janela aberta quanto fechada. Aqui é um pouquinho da vista. A gente está aqui na esquina da Praia de Caraí, a praia fica ali, ó. E essa aqui é a sala do imóvel. A sala é integrada com a cozinha. Vou mostrar daqui a pouquinho a cozinha para vocês. Então, essa aqui é a sala do imóvel. A sala tem essa integração aqui com a cozinha. Vamos lá. Tem integração com a cozinha. Aqui tem um lavabo. Olha que bacana aqui essa pia desse lavabo. Aqui fica a cozinha do imóvel. A gente vai começar aqui pela cozinha. Vou fazer um tour um pouquinho diferente, porque a cozinha é integrada com a sala. Em geral, a gente mostra a cozinha no final. Olha que bacana os detalhes, ó. Armário em cima da pia, que vai até a área de serviço. A gente também tem aqui, ó. Tem aqui a pia com cuba dupla. Armário aqui embaixo da pia também, ó. Nesse cantinho aqui a gente vai encontrar também bastante marcenaria. E vai até a área de serviço. Vou deixar a área de serviço por último. E agora vamos continuar o nosso vídeo tour. Então, agora saindo da sala, nós vamos aos quartos. Um pouquinho mais da sala para vocês. Aqui, ó, tem dois ar-condicionados. Eu passei pela sala, não tinha mostrado. Ó, tem dois ar-condicionados aqui. E agora nós vamos aos quartos. Vai entrar aqui. Aqui a gente, primeiro cômodo aqui está configurado como escritório, né? É uma suíte aqui. Aqui a gente vai encontrar um banheiro. Olha que bacana. Vou mostrar os detalhes aqui para vocês. Pia com armário, espelho, box de vidro. Tem barra de apoio aqui, ó. Também tem nichos. Chuveiro com aquecimento a gás. Essa é uma ótima oportunidade aqui na Quinta Andar. Tem também ar-condicionado em todos os cômodos. Agora a gente vai para a área dos quartos. Olha que legal esse corredor. Corredor de armários, né? Bem bacana, bastante armários. Aqui a gente vai encontrar o primeiro banheiro, banheiro social. Banheiro social com box de vidro, chuveiro com aquecimento a gás. A pia com armário e espelho. Bem completinho esse móvel. Iluminação no teto. E agora, continuando o tour, vamos desvendar um pouquinho mais dessa casa. Aqui tem mais uma suíte. Essa aqui é a segunda suíte do imóvel. Vou mostrar aqui para vocês. Olha que legal esse detalhe aqui na entrada. E aqui ela tem armário por toda a sua extensão. Iluminação também no teto. Bem bacana. Vou mostrar aqui um pouquinho da vista. A vista aqui é para uma escola, então é a vista livre. Ela tem também essas cortinas, ó. Então, fechadinhas também, tem foto aberta e fechada no quinto andar. Aqui tem uma bancada para trabalho, estudo. Tem armário por toda a extensão da parede. E aqui agora a gente vai para o banheiro da suíte. Esse aqui é o banheiro, porta de correr, ó. Aqui tem a porta de correr. E aqui é o banheiro dessa suíte. Tem prateleiras de vidro aqui nesse cantinho. Olha que bacana.
cama e pia, espelho por toda a extensão. E essa suíte é interessante que ela tem aqui no box, ela tem dois chuveiros, então tem duas duchas aqui, olha que legal. Tem uma desse lado e outra ali. É uma suíte bem completa. E também tem todos os acessórios para papel higiênico, toalha, tudo de primeira linha. Agora a gente vai para o próximo quarto. Chegamos ao próximo quarto. Olha que bacana, quanta marcenaria tem aqui, quantos nichos. Bem completinho, né? Esse móvel é completo. É completo, é só entrar e morar. Olha que bacana aqui, tem um planejado aqui nesse canto. Tem esse armário. Ah, mostrar um pouquinho aqui da vista. Essa aqui é a vista. Agora a gente vai pro próximo quarto. Aqui a gente deixou a persiana fechada para vocês verem como fica com a persiana fechada. Aqui é mais um quarto aqui, também com bastante marcenaria aqui no cantinho. Ar-condicionado. É interessante também que o detalhe aqui desse teto, ó, tem esse formato bem bacana. E agora vamos lá na área de serviço para finalizar o tour. Então, o acesso à área de serviço pode ser tanto por aqui quanto lá pela cozinha. Então, vamos por aqui. Aqui a gente tem a área de serviço. A área de serviço ela está aqui integrada com a cozinha, né? Termina aqui a bancada da cozinha. A gente começa a área de serviço. Aqui tem uma bancada em L. Cantinho da máquina de lavar. Tem a máquina do gás aqui. E aqui tem o tanque. Aqui ó, tem duas cubas pro tanque. E agora a gente vai pro quarto de serviço. Tem mais um armário aqui, ó, no corredor. E agora a gente vai pro quarto de serviço. E para finalizar, aqui é o banheiro de serviço. Esse foi mais um tour quinto andar. Se gostou do imóvel, é só clicar no link da descrição.